eterno, aleluia, santo, justo e verdadeiro. Marcos capítulo 5, versículo 25. E certa mulher que havia 12 anos tinha um fluxo de sangue e que havia padecido muito com muitos médicos e despedindo tudo quanto tinha. Nada lhe prometendo isso, antes indo a pior. Ouvindo falar de Jesus, depois de trás dentro da multidão e tocou nas suas vestimentas. Porque dizia, se tão somente tocar as suas vestes, sararei. E logo se secou a fonte do seu sangue no seu, e sentiu que no seu corpo já estava curado daquele mal. E logo Jesus, pensando que a virtude de si mesmo sairá, voltou-se para a multidão e disse, quem tocou nas minhas vestes? Aleluia. Eu também falando de uma mulher que ela sofreu há 12 anos. Um fluxo de sangue. Ela gastou tudo que ela tinha para poder se curar. Ela foi em todos os médicos, mas nenhum médico conseguiu curar. E ela ouviu que Jesus passou por ali. E ela veio por detrás da multidão com Jesus. E ela foi curada. Nossa vida não tem que ser diferente. Talvez você esteja com uma ferida aberta há alguns anos. Mas Jesus está falando que quando você tocar nele, você vai curar. Aleluia, glória da glória. Jesus, na hora que essa mulher toca Jesus, Jesus fala assim, alguém me tocou, porque de mim saiu o poder. E Jesus nos pergunta, como assim que me tocou se a multidão te aperta? Porque aquela hora, foi daquela mulher era tão grande que quando ela tocou Jesus, Jesus me deu o seu poder. Nós temos que ser igual aquela mulher do fluxo de sangue, nós temos que quando nós ficamos com ele, ele sentiu que seu poder. Temos que fazer Jesus nos sentir. Temos que fazer Jesus nos perceber. E glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. E ela tomou, ela já estava há 12 anos superando de um fluxo de sangue. E quando você perde muito sangue, você fica fraco. Talvez algumas pessoas estejam com a ferida aberta. Sim. Eita! E talvez algumas pessoas estejam fracas espiritualmente, mas Jesus está falando que eu estou com você para ser curado. A sua vida vai mudar, agora vocês vão chegar. E ela gastou tudo o que ela tinha com médicos. Mas o médico conseguiu curar ela. Mas quando você chegou nesse retiro da DVT essa manhã, Jesus era um médico normal, Jesus era um médico santo, Jesus não era um médico fiel. Aleluia! Eu tinha isso na sua mãe.